agora a gente tem um recado especial aqui do Calçadão de Araçatuba para o Dia dos Namorados, é isso mesmo, César? É isso aí, Mara, convidar a família SBT, a todos que estão em casa, você que é de Araçatuba, você que é da região, lembrando que junho é o mês dos namorados. Claro. E o Calçadão de Araçatuba, além de várias promoções, vários descontos e formas de pagamento muito especial para você, você pode vir para cá aqui na sexta-feira, dia 10, né? Aberto até às 22 horas e no sábado, dia 11 até às 18 horas. Então você pode vir comprar o presente para a namorada, o presente para o namorado, além de você parcelar. Lembrando que o Calçadão é o maior centro de compras da nossa região. Então aqui você encontra de tudo, da linha de perfumaria, cosméticos, vestuários, eletroeletrônico, enfim. Tudo que você pensa em presentear a pessoa amada, você encontra aqui. E o melhor, com o melhor preço e descontos especiais. Venha para o Calçadão de Araçatuba comprar o presente do seu amor.